Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês como eu fiz essa alpargata aqui, ó. Olha que gracinha, gente. Eu tô apaixonada. Olha que gracinha essa alpargata. Ó, essa alpargata que eu fiz aqui tem 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Eu ainda não fiz maior e nem menor. Conforme eu for fazendo maior ou menor, eu corro aqui para ensinar para vocês, tá? Então, ó, ela é bem facinha de ser feita, tá bom? Então, vamos lá para o material. Para fazer essa alpargata, eu utilizei a linha 100% algodão, tá? Usei uma texi porque... usei um fio porque a texi dela é 295, tá? Então, você usa um fio se a texi for 295 até 300. Usar dois fios... Quando a texi for menor, foi 145 até 151, que daí vai dar aproximadamente como se fosse um fio só, tá? Para fazer essa alpargata, usei a agulha 1.75, tá? Tesoura. Ó, usei essa fivelinha aqui do recebido do Emílio, gente. Ela é bem bonitinha, ela tem uns strass, né? Ela tem aqui, ó. Aproximadamente 1,5, tá? Ó, dentro dela. Vocês quiserem, vocês tiram um print aí, ó, e mostra pro Emílio. Quero aquela fivelinha que a Yarinha mostrou, tá? As minhas etiquetinhas, quem faz é a Clix Etiquetas. Aqui na descrição do meu vídeo tem o contato da Clix Etiqueta, tá bom? E aí vocês podem estar conhecendo aqui minhas parcerias na descrição do meu vídeo. Vamos precisar também de uma palmilhinha de EVA para estar colocando entre as duas solinhas, tá certo? Então, vamos lá trabalhar. Bom, meninas, já fiz aqui as minhas solinhas, tá? De 9 centímetros. Para quem já sabe fazer as solinhas aí de 9 centímetros, faz 4 solinhas, porque serão duas para cada sapatinho, tá? Perdão. Então, o vídeo da solinha eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto pro vídeo da solinha. Então, você vai fazer 4, tá? As outras duas já está lá no sapatinho que eu já fiz. E essa aqui é as duas do outro pezinho. Então, meninas, depois que você já fez, você vai pegar, né? Você vai pegar, vamos fazer a marcação da parte da frente. Pra gente estar fazendo essa parte da frente aqui, ó. Do sapatinho, tá bom? Então, vou pegar dois pedacinhos de linhas aqui. Vou pegar a minha palmilhinha aqui, ou minha solinha. Eu vou localizar aqueles 5 pontos altos aqui, tudo junto, né? Dessa carreira, ó. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Esse aqui é o meio. Então, eu vou localizar assim, ó. Esse aqui é o meio, né? Esse aqui é o aumento de cima dele. Aí, vem aqui assim. Vem aqui e aqui, tá? O meio não é em cima da correntinha, não. É entre as duas correntinhas. Aqui seria o meio. Então, você vai contar 16 casinhas para cá e marcar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai marcar com um pedacinho de linha. Vou ter que tirar a mão aqui para auxiliar. Mas aí eu vou localizar de novo com vocês, tá? Marquei aqui, aí eu vou vir aqui de novo no meio, ó. Dois, cinco, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Esse aqui é o do meio. Meio, meio. E aqui entre as duas laçadinhas é o meio. Agora eu vou contar daqui pra lá mais 16. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16. Vou introduzir aqui a marcação.
tá? Ai, Yara, eu não consegui localizar. Então vamos lá, vou dar outra dica para você localizar. Tá vendo aqui, ó, esse último aumento aqui dessa carreira? Aqui ele é o último, né? Contando daqui para cá, ele é o último, ó, o aumento. Então depois do aumento, você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos, ó, na direção do sexto ponto alto. E aqui também, ó. Aqui está, daqui para cá ele é o primeiro aumento, né, dessa carreira, ó. Tá vendo? Você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6 na direção do sexto ponto alto, tá? Para marcar. Aí você pode marcar as duas solinhas, tá? Do sapatinho do pé direito e do pé esquerdo. Então vamos agora começar a fazer. Bom, meninas, aqui eu vou trabalhar essa partezinha aqui que eu vou começar. Eu vou fazer em ponto baixo relevo, tá? Aí, Yara, eu não sei fazer o ponto baixo relevo. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima pontos básicos. Então, se você não sabe fazer e quer aprender, você corre lá nesse vídeo e assista lá como que é os pontos básicos. Lá eu ensino detalhadamente como fazer o ponto baixo relevo. Yara, eu assisti, mas não consegui fazer. Você pode dar outra dica? Sim. Então, para fazer esse sapatinho, caso você não consiga fazer o ponto baixo relevo, você pode estar fazendo pegando essa laçadinha de cima e deixando a de baixo pra gente quando for unir a solinha. Então, você pode começar fazendo pegando aqui, ó, tá? Essa laçadinha e começar fazendo os pontos baixos, né, no lugar do ponto baixo relevo. Então aí você pegaria aqui, começaria com eu começaria com duas correntinhas, que vai equivaler como se fosse um ponto alto, né? E aí segue fazendo, oh, perdão, duas correntinhas que equivale, deixa eu fazer aqui. Olha lá, fiz a minha laçadinha. Então, se você não quiser fazer ponto baixo relevo, você pode estar fazendo dessa forma aqui. Eu faria duas correntinhas, já equivale como se fosse um ponto baixo para mim, tá? No próximo aqui, ó, pegando somente uma laçadinha, tá vendo? E faria aqui, ó, outro ponto baixo. Próximo aqui, ó, pegando só a laçadinha de cima. Outro ponto baixo. Próximo, outra laçadinha. Então você faria isso aqui até chegar aqui do outro lado da marcação, tá? Aí chegando do outro lado da marcação, você vai voltar em ponto baixo novamente e vai arrematar. Como assim? Assista aqui que você vai entender. Continua assistindo. Então vamos lá. Agora eu vou fazer a minha aqui em ponto baixo relevo. Eu vou entrar minha agulha aqui, ó, de cima para baixo, na onde eu marquei. Eu já vou tirar minha marcação para não me atrapalhar e vou entrar aqui na próxima laçadinha assim, ó, por baixo, né? E vou puxar e vou puxar aqui. Ó, eu gosto de deixar o nozinho aqui para baixo, tá, meninas, ó? O nozinho daqui para baixo. E agora que eu vou fazer uma duas correntinhas, aí vou fazer o ponto baixo relevo aqui, ó, tá? Ó, então eu vou fazer o meu ponto baixo relevo até lá do outro lado da marcação, e aí eu volto pra continuar o sapatinho, ó. Tô fazendo aqui meu ponto baixo relevo, mas eu vou fazer até aqui do outro lado da marcação. Bom, meninas, cheguei aqui do outro lado, né? Já tirei a minha marcação. Agora eu vou virar com o trabalho com a linha para fora e vou voltar aqui fazendo ponto baixos, tá? Ó. Vou voltar fazendo ponto baixos. É assim que será feito também para você que pegou as laçadinhas, tá? De cima. Vai voltar fazendo aqui, ó, ponto baixos. Então, eu vou fazer o meu ponto baixo até lá no final. Em cima daquelas duas correntinhas, eu vou fazer um ponto baixo também, tá? E aí, você pode fazer o quê? Você vai cortar e arrematar a linha, tá? Pra gente fazer dar continuidade. Então, aqui você vai chegar lá no final, vai cortar e arrematar a linha, tá bom? Prontinho, ó. Cortei, arrematei. Então, agora aqui você vai localizar o meio dessa carreira que fizemos aqui. O meu é no rosa bebê. Então, você sabe que para localizar o meio aqui é 16. Então, eu vou contar aqui, ó, 16 casinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, né? Aqui seria entre as duas laçadinhas o meio dessa frente. Então agora eu vou contar aqui, ó, uma, duas, três, quatro casinhas para trás e vou introduzir aqui a minha agulha, porque iremos fazer aqui 8 pontos baixos nessa parte da frente. Introduzo aqui, né? Faço uma correntinha. Aqui eu só vou fazer uma correntinha apenas, que vai contar como se fosse um ponto baixo. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Eu já fui escondendo aqui minha linha, né? Eu já vou até cortar ela aqui para não me atrapalhar as fios aradas. Depois que eu fiz aqui 8 pontos baixos, eu vou andar aqui pro lado com mais 2 pontos baixos, tá? Ó, um e dois. Vou virar o trabalho com a minha linha pro lado de dentro. Vou pular a primeira casinha aqui, ó. Pode ver que a linha já fica em cima da primeira casinha lá, ó. E vou vir aqui no próximo e vou voltar fazendo ponto baixo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Porque aqui seria aquela primeira correntinha. Eu não vou fazer em cima dela. Eu vou pular ela, vou vir aqui na próxima casinha e vou fazer. Vou andar dois pontos baixos, tá? Aqui, ó, a próxima laçadinha aqui, ó. Sai, foco, ó. Um e dois. Vou virar o trabalho com a linha para dentro novamente, pular a primeira casinha e no próximo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E aqui eu não vou pular, eu vou fazer aqui também, ó. Oito, nove, tá? Eu pulei só nessa primeira carreira que eu pulei. Nove. Aí vou andar aqui novamente, ó, pro lado aqui, ó, na próxima casinha, tá vendo, ó? Um ponto baixo, dois ponto baixo. Vira o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira casinha, vem no próximo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, opa, sete, oito, nove e dez. Aqui na próxima casinha. Um ponto baixo, dois pontos baixos. Vira o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, no próximo, um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, tá vendo? Tá aumentando de um em um, né? Então, vem aqui na próxima casinha, um ponto baixo, na próxima, outro ponto baixo. Vira o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, na segunda, um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, ó, e 12. Vem aqui no próximo. No próximo aqui vou andar também, né? Dois pontos baixos, ó. Um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. Vira o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira. No próximo, um, dois, três, quatro,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aqui ando novamente. 1, 2, vira o trabalho com a linha para fora, pula a primeira, no próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vou andar aqui duas. Uma e duas. Vira o trabalho com a linha para dentro. Pula a primeira na segunda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, tô ficando assim. Agora mais duas aqui. Uma, duas. Vira o trabalho com a linha para fora. Pula a primeira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Aqui eu vou andar. Uma e duas. Vira o trabalho com a linha para fora, para dentro, perdão. Pula a primeira. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Deixa eu só conferir aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí aqui, ó, só vai ter uma casinha. Então você vem aqui, faz um ponto baixo, tá? Aí você já pode virar aqui, vai pular ele. E vem aqui, ó, no próximo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Aqui vai sobrar duas, vai sobrar uma casinha, uma, duas. Vai vir aqui, ó, na última, você vai pular essa, vai vir na próxima, vai fechar aqui com um ponto baixíssimo, tá? Bom, fechei com um ponto baixíssimo, e essa aqui é aquela linha que ficou, né, de quando eu arrematei. Então, eu vou esconder essa linha. Eu vou usar aqui a agulha 1.25, eu vou esconder ela para ela não me atrapalhar, tá? Então, o que que eu fiz? Eu peguei, puxei ela assim, ó, pra cá, e fui levando ela lá pra baixo. Ó, passei ela aqui, aí eu puxei ela aqui, ó, entrei aqui nessa casinha e puxei ela aqui pra baixo. Entendeu? E arrematei ela aqui pra baixo mesmo. Vou esconder aqui. Prontinha lá, ó, escondi ela lá pra baixo. Agora aqui, ó, eu não vou arrematar ainda, eu vou voltar fazendo essa ondinha aqui, que eu não sei como que é o nome desse ponto aqui, ó.
que é o mesmo acabamento que eu fiz para prender aquele sapatinho com lastex, né? Para prender o lastex que eu já ensinei aqui no canal. Então, aqui ó, depois que eu terminei aqui, eu vou fazer aqui ó, uma correntinha, tá? Aí vou virar o trabalho com a linha para fora, tá bom? Aí eu vou vir aqui nesse primeiro aqui, ó, tá vendo? Nessa primeira casinha depois da onde eu fiz, eu vou fazer um ponto baixíssimo, ó, vou fazer um ponto baixíssimo. Aí faço uma correntinha no próximo aqui, ó, um ponto baixíssimo, outra correntinha aqui, um ponto baixíssimo, outra correntinha, um ponto baixíssimo, correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, um ponto baixíssimo, uma correntinha, outro ponto baixíssimo, aqui, outra correntinha, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo, correntinha, ponto baixíssimo. Oh, esse foco é um saco, hein? Correntinha, um ponto baixíssimo. Correntinha, um ponto baixíssimo. Também já há 5 anos com esse celular e nunca troquei. Correntinha, um ponto baixíssimo. Aqui, correntinha, um ponto baixíssimo. Correntinha e um ponto baixíssimo. Correntinha, um ponto baixíssimo. Ó. Opa. Correntinha e aqui mais um ponto baixíssimo, tá? Ó. Aí aqui, ó, eu não fiz mais correntinha em ponto baixíssimo. Eu só vim aqui nesse que tá vendo, ó, aqui nesse último. Aqui é naquela carreira de ponto baixo que passamos, né? E aí eu faço um ponto baixíssimo só. Mente. Aí eu vou arrematar e esconder essa linha. Então, meninas, você vai fazer essa frente, tá? É duas vezes, tá? Você já fez uma, aí você vai pegar outra solinha, vai fazer do mesmo jeito a partezinha da frente. Depois que você fez os dois, você vai reservar as partes da frente, né? Pra gente depois vir costurando a parte do calcanhar. Agora eu vou falar uma coisinha pra vocês. Aqui está a minha sandalinha, né? Com o calcanharzinho já. E eu queria mostrar para vocês nesse vídeo que é possível você fazer vários modelinhos com o mesmo modelo aqui, o mesmo jeito aqui na parte do calcanhar, mudando apenas a parte da frente. Como assim, Ana? O último vídeo que eu gravei foi da sandalinha Lívia, né? Já tá aí no canal, que é esse sapatinho aqui, amarelinho, eu coloquei um laço nele. Né? Coloquei um laço e três estrazinhos aqui, colei com cola de silicone, depois prensei com a chapinha, né, para não correr o risco de sair. E aí, meninas, o que eu vou estar falando para vocês aqui? É o mesmo calcanhar, né? Porém, em modelos de sandalinha diferente. Aqui fica assim porque esse lacinho é pesado e essa frente, a estrutura é levinha, então por isso que acaba ficando meio desmanteladinho. E outro, ele já estava guardado dentro de uma caixa, né? Dentro da caixinha de acetato. Então, para vocês verem, é o mesmo modelinho de calcanhar, porém, a parte da frente é diferente, né? Um é modelinho alpargata, o outro é modelinho de dedo. Então, Yara, eu consigo fazer a frente aqui, vamos supor, com a frente da sandalinha. Suiane, que eu tenho aqui no canal, consegue? Consegue fazer? Agora eu não me lembro o nome dos modelos de sandália que eu tenho aqui no canal, que são bastante. Dá para fazer? Dá para fazer. É só você fazer a adaptação aqui na parte da frente. Faz a parte do calcanhar, né? Coloca aqui na onde costura aqui do jeito que eu ensinar, né? E faz a parte da frente aqui diferente. Né? Então agora, né, eu não vou falar assim, não é. Eu vou deixar a parte que eu ensino fazer essa do calcanhar do vídeo passado, né? Eu vou editar aqui o vídeo, vou colocar a partezinha onde eu tô ensinando fazer o calcanhar, vou estar ensinando fazer o pé direito e o pé esquerdo,
pra pôr fivelinha e pra pôr botãozinho pérola, tudinho. Do jeito que eu fiz esse aqui, foi o mesmo jeito que eu fiz esse do amarelo. Então, por isso, vai ser a mesma parte do vídeo de que eu gravei. Tanto é que você vai ver que eu tô ensinando amarelo, e aí eu ensinei no rosa, né? Porque eu falei que eu ia fazer outro modelo, e era esse modelo aqui que eu já tinha feito. Então, vocês assistem essa parte daqui de trás do calcanhar, tá? E aí vocês fazem os calcanharzinho. E aí eu vou voltar pra gente tá costurando, colocando a fivelinha, tá? E finalizando a alpagartazinha. Então essa sandalinha já tem vídeo no canal aqui, tá? Pra quem quer assistir, eu vou deixar aparecendo no final do vídeo. Aí você clica lá, assista também, faça que é a coisa mais linda, olha. Coloquei um laço, mas você pode estar colocando o que você quiser, tá bom? E agora fica com o vídeo aí pra vocês fazer a parte do calcanhar aqui, tá bom? Então eu já vou ensinar para vocês como pôr a fivelinha, como que vai ser para pôr a fivelinha, e em seguida depois eu já vou dando dica de como você vai fazer para colocar o botão pérola, ou o botão camisa, ou até mesmo o velcro, tá bom? Então vai assistindo o vídeo e vai acompanhando, né, para você fazer. Se você for fazer de fivelinha, você segue o vídeo. Se você for fazer de botão pérola, também já vai assistindo o vídeo. Então, ó, você vai fazer aqui 25 correntinhas, tá? Eu vou fazer as minhas 25 correntinhas e volto pra gente continuar. Prontinho, fiz aqui as 25 correntinhas. Agora eu vou fazer mais uma. E vou vir aqui na terceira, ó, uma, duas, três, e vou fazer um ponto baixo. Essas duas correntinhas que ficou aqui, ela já vai contar como se fosse um ponto baixo, tá? Essas duas correntinhas. Então, agora eu vou seguir aqui fazendo ponto baixo sobre as correntinhas. Tem que totalizar 25 pontos baixos, contando já com aquelas duas correntinhas aqui da ponta, tá? Prontinho, ó, meninas, fiz aqui os 25 pontos baixos, vou virar minha linha para fora e vou voltar aqui fazendo ponto baixo, ó. Eu vou contar, vou fazer 12. 1, 2, 3, 4, vou fazer 12 e já volto. Prontinho, meninas, fiz aqui os 12, agora aqui vou fazer um aumento de ponto baixo, ó, na próxima carreira. Na próxima carreirinha eu vou fazer um aumento de ponto baixo, tá? Que seria na carreira, seria no 13. Então, ó, um aumento. Um, mais um ponto baixo. Aí, agora aqui, eu sigo fazendo ponto baixo. E você vai contando pra ver se vai dar 12, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, aqui deu 11. E 12 vai ser dentro daquelas duas correntinhas, tá? Que elas também é como se fosse um ponto baixo. Pronto. Vira o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto. E não vou mais fazer aumentos aqui mais nessa carreira. Então, você vai chegar até lá no final. Você vai deixar um pedaço de linha para poder tá fazendo a costura. Opa! Vou poder tá fazendo a costura na sandália. Aí você já pode arrematar. Eu vou chegar lá no final e eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Aqui, meninas, ó. Cheguei aqui no final, cortei e deixei o um pedacinho de linha que é pra costurar, tá? Então, você já pode fazer isso aqui por duas vezes, tá? Faz aí, quando tiver duas, eu volto pra gente continuar. Prontinho, menina. Estou com os dois aqui, pronto. Porém, eu fiz um rosa e um amarelo, porque eu vou estar ensinando para vocês o pé direito e esquerdo, como eu já fiz, né? Igual eu falei, o pezinho direito. Então, eu fiz dois, mas eu vou fazer uma outra rosa depois, tá bom? Então, vamos lá. Aí, agora, você vai fazer, né? Você já fez os dois. Você já vai fazendo do jeito que que eu fui ensinando aqui. Então, nós vamos fazer aqui, ó. Essa partezinha aonde vai ficar a fivelinha ou o seu botãozinho, tá bom? Vou abrir aqui, depois eu arrumo. Ó, nós vamos fazer essa parte aqui, ó. Tá bom? Então, aqui, ó, do pé direito, eu vou fazer no rosa, que é da outra sandália que eu vou fazer. Porque aqui
eu já tenho o pé direito. Então, você vai pegar aí da mesma cor, né, que você estiver fazendo. Você vai dar uma laçadinha. E vai contar aqui, ó, do primeiro ponto baixo, ó, um, dois, três, quatro. Na quinta, você introduz a agulha, tá? Aí você vai fazer aqui, ó, duas correntinhas, equivale como se fosse a um ponto baixo. Aí aqui no próximo, um ponto baixo e mais um ponto baixo. Serão três pontos baixos. Então aqui eu já tenho uma carreira, viro o trabalho. E volto fazendo aqui ponto sobre ponto, ó. Um ponto baixo, outro ponto baixo. Então, aqui já tem duas carreiras. Eu vou fazer e vou totalizar aqui seis carreiras. Pronto, meninas. Fiz aqui as seis carreiras. Já vou cortar essa linha que eu tava escondendo, tá? Ó. Aí, se você for pôr a fivelinha, você também já vai deixar um pedaço de linha pra tá costurando a fivelinha. E aí, você vai... Né? Eu arremato assim, faço uma correntinha, puxo tudo. E aí, se você não for pôr, você arremata aqui e esconde a linha. Então, esse aqui, meninas, é do pezinho direito, tá? Você está vendo que a laçadinha ficou visível para mim. Ela não tá o avesso assim. Então, você presta atenção na hora que for fazer, tá? Essas laçadinhas têm que ficar visível assim. Então, aqui, ó, eu já fiz a do pezinho direito. Aí, você vai pegar a sua outra tirinha. Tá, ó, outra tirinha. Já vai deixar as laçadinhas aqui, ó, pra cima. Eu quero essas laçadinhas virada pra mim, não assim ao avesso, tá? Então, a gente já vai fazer esse aqui do pezinho esquerdo. Eu vou tirar esse aqui daqui pra não te confundir. Então, você vai pegar a linha aí da cor da sandalinha que você estiver fazendo. Faz a laçadinha. Fiz aqui a laçadinha. Então, aqui, ó, você tá vendo que as tirinhas, que as laçadinhas estão pra cima, virada pra mim. Então, aqui você vai contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. É óbvio que você não vai introduzir aqui a agulha já pra fazer. Então, você vai marcar aqui onde tá cinco e vai contar três. Um, dois, três. E vai introduzir a agulha. Então, contando aqui, você vai contar oito já pra você localizar, tá bom? Pra você introduzir a agulha. Então, aí você introduz a agulha, puxa aqui. Né? Faz duas correntinhas que para mim já vai equivaler como se fosse um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. Três pontos baixos. E agora eu vou seguir fazendo seis carreiras, tá? Vou fazer o meu aqui e volto para mostrar. Ó, prontinho, meninas. Já fiz, já arrematei e deixei a linha para costurar. Então aqui, ó, esse aqui é do pé esquerdo. E esse é do pé direito, da onde vai pregar o botão. Para você não se confundir, lembre-se bem de marcar essa última carreira aqui, ó, das laçadinhas ficarem pra cima, virada pra gente, tá? E não no avesso. Então, meninas, agora eu vou deixar esse rosa aqui de lado, para não me atrasar aqui na gravação, que eu vou fazer depois, e vou continuar aqui no amarelo. Então, o que eu, nessa partezinha aqui da onde vai ser para fazer para prender, vai ser a mesma coisa de que tá fazendo no outro pé direito, tá? Então, do jeito que eu falar aqui fazendo, você faz, e aí no outro você vai fazer também, tá certo? A marcação será a mesma coisa, tá? Daqui pra cá, você vai contar cinco, né? E vai contar mais três e vai fazer. Eu vou mostrar aqui, peraí. Vou mostrar aqui. Então, vamos lá, ó. Esse aqui é do pé direito. Vou mostrar essa marcação aqui pra vocês começar. Como vai ser em ponto baixo mesmo, né? Então, eu já vou mostrar. Então, você vai contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí, aqui mesmo. Um, dois, três. E vai introduzir a agulha, que é a mesma coisa. Você pode contar aqui também, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Peraí, perdão, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três. Introduzir a agulha, tá? E aí, você vai fazer o quê? Duas correntinhas. Equivale a um ponto baixo. O meu foco nunca ajuda, gente, nunca. Não troquei de celular até hoje. E aqui no próximo, um ponto baixo. E no próximo, outro ponto baixo, tá? Essa aqui é a marcação. Tá certo? Então, aí, meninas, você marcou. Eu já vou falar aqui já. Se você já fez isso aqui e você vai fazer com fivelinhas,
Presta atenção. Se você vai fazer a sandalinha com fivelinha, então você já pode fazer aí. No meu, eu fiz um total de 38 carreiras, tá? Eu vou até medir, que tem muitas meninas que pedem para medir, né? Porque cada artesã tem uma pressão de ponto diferente, né? O meu aqui, ó, da onde eu comecei até com as 38, põe aí 10 centímetros, tá? 10 centímetros, pode pôr. 10 centímetros, tá vendo? Dessa tirinha aqui do fecho. Então, ó, o meu eu fiz todas em ponto baixo e fiz aqui os 38 carreiras. Então, se você vai fazer com fivelinha, você pode fazer aqui, ó, vira o trabalho com a linha para fora e volta fazendo aqui ponto baixo. Então, será 38 carreiras com 3 pontos baixos, tá? Aí, eu vou voltar nesse outro aqui que é do pezinho esquerdo e vou falar para quem vai fazer com botãozinho, tá bom? Então vamos lá, meninas. Agora esse aqui, ó, ó, a laçadinha para cima, tá? Eu vou ensinar a fazer a marcação para começar. É, laçadinha aqui na agulha. Aí você vai contar aqui primeira casinha. Dois, três, quatro, cinco. E vou introduzir a agulha. Puxar a laçadinha, fazer duas correntinhas que equivale a um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. E no próximo, outro ponto baixo, tá? Então, é aquilo que eu falei. Se você for fazer com fivelinhas, né? Então, você já sabe que você vai fazer 38 carreiras, tá? Eu, no caso, eu fiz 38 carreiras. É, mas você, caso você não tenha a base, eu acho que vai ficar muito grande, pode fazer com 10 centímetros, tá? Então aí você já sabe que você vai fazer os 38 carreiras, ou se você preferir, você vai fazendo, vai medindo até atingir 10 centímetros. Agora aqui, essa dica que eu vou dar vai ser para quem vai fazer com o botãozinho pérola ou com o botão camisa, tá bom? Então você vai fazer aqui 24 carreiras, tá? Então eu já fiz aqui uma, vou fazer as 24 e volto pra gente continuar. Bom, meninas, fiz aqui, ó, as 24 carreiras, 24 carreiras. Vou medir pra vocês terem uma noção, tá? É, que eu sempre olho às vezes nos meus comentários, tem muitas meninas que ficam pedindo pra mim medir. Então aqui, ó, o meu deu aproximadamente aí uns 7 centímetros, tá? Se caso você quiser fazer por centímetro. Então, eu fiz aqui as minhas 24 carreiras, tá? E aí, medindo, deu 7 centímetros aproximadamente. Se caso você não gosta de fazer, porque acha que fica muita carreira, então vai fazendo até atingir mais ou menos 7 centímetros, que é no caso que eu fiz. Então, agora aqui, meninas, ó, eu vou fazer 10 correntinhas, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aí agora eu vou segurar aqui, vou marcar, vou fazer mais três. Uma, duas, três. Laçada na agulha, vou vir aqui onde eu marquei, vou pegar aqui, vou fazer um ponto alto alongado. Puxa um, deixa três, puxa dois e puxa um. Esse aqui eu chamo de ponto alto alongado, tá? Vou fazer aqui de novo, ó. Puxa um, aí puxa dois, e depois puxa dois. Passada na agulha, puxa aqui um, puxa aqui, puxa outro. Eu vou fazer sobre os 10 pontos baixos. Pô, sobre as 10 correntinhas, tá? Esse ponto alto alongado. Porque esse ponto alto alongado, no meu ponto, ele passa certinho o botão pérola ou o botão camisa, tá? Eu vou fazendo aqui. E aí, quando chegar na última, eu volto pra mostrar. Prontinho, ó. Fiz aqui na última correntinha. Ele ficou desse jeito aqui. Não tem problema, porque você vai fazer isso aqui, ó. E vai fechar com o ponto baixíssimo aqui, ó. No último ponto baixo. Fechou com o ponto baixíssimo, você já pode arrematar, cortar e esconder a linha. Então, a pontinha, você vai fazer essa pontinha tanto para o pé direito quanto para o pé esquerdo, se você for fazer ele de botão, tá certo? Porque aqui, ó, deixa a opção para mamãe apertar a sandalinha ou deixar mais folgadinho,
né, na hora de você colocar, porque você vai colocar o botão pérola aqui. Então aí vai deixar a opção para a mamãe apertar um pouco mais o tornozelo, deixar mais folgado e assim por diante, tá certo? Então é isso, se você for fazer com o botãozinho pérola. Bom, meninas, no começo do vídeo eu esqueci de falar que eu ia usar essa agulha, né, de tapeçaria para costurar, tá? Aqui eu já estou com a partezinha do calcanhar pronto, tá? Como aqui eu fiz o pezinho direito, eu vou fazer o pezinho esquerdo agora, tá bom? Lembrando, na hora de você localizar, como esse sapatinho aqui, ele não tem a frente que vai determinar qual é o pé direito e esquerdo, na hora de costurar, você vai localizar que essas correntinhas aqui, tá? Tem que ficar de frente pra mim. Eu não quero que elas fiquem ao avesso, né? O avesso seria assim, ó. Deixa eu tirar daqui pra ver se sai o foco. Assim seria o avesso. Eu não quero elas assim. Então elas vão ter que ficar assim. Aí você vai olhar o que você fez, os dois reservou. Então você já deixa eles assim no lugar para eles para cima, para você já saber qual vai ser o pé direito e qual vai ser o pé esquerdo. Esse aqui é o pezinho esquerdo, tá bom? Então eu vou pegar aqui a minha parte da frente e vou localizar. Vou pegar aqui, deixa eu passar já na minha agulha, peraí. Então, aqui, meninas, já passei aqui a agulha, ó. Uma dica, às vezes, se o seu fio estiver te atrapalhando, você pode estar enrolando assim, ó. Tá vendo? Pra não te atrapalhar. Então, aqui eu nem peguei e nem vou fazer a marcação, porque eu já vou localizar já e vou começar a costurar. Tá bom? Então, aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, eu ver se eu tiro o foco. Então, aqui, ó, é o aumento, tá vendo? Aquele aumento dessa carreira. Eu vou contar três pontos altos depois dele, ó. Aqui é o aumento. Um, dois, três. E vou introduzir aqui a agulha. Tá? Vou puxar aqui já, ó. Esse fio aqui depois vai lá pra baixo. Então, aqui eu já entrei na primeira, né? Vou entrar aqui na segunda, ó, assim. Tá vendo? E vou descer aqui no meio, na segunda casinha. Na primeira só fica daquele jeito lá mesmo. Aí vou vir aqui na terceira casinha, né? Entra aqui na terceira. E eu vou entrar e vou aqui na próxima, numa quarta, tá? É a mesma dica que eu falei lá na sandalinha Lívia. Eu, nas outras vezes, eu costurei com três. Aí acabei não gostando do acabamento. Por isso que agora eu faço aqui uma quarta casinha, né? Entro. Volto. Opa, enroscou aqui. Aí eu vou dar um arremate, não, mas não vou cortar, tá? Só vou fazer aquele esquema que eu gosto de fazer para ela não soltar, não voltar, né? Aperto. Aí eu já vou puxar esse fiozinho aqui para fazer o acabamento dele. Nesse mesmo lugar que eu entrei, que eu saí aqui, ó, que é no quarto, na quarta carreirinha, na quarta casinha, tá vendo? Vou puxar aqui para baixo. E aí, vou colocar ela aqui. Pronto, costurei um lado, tá? Aí, eu vou levar a minha linha lá pro outro lado, né? Passando assim. Gente, esse aqui, do jeito que eu tô costurando aqui, é o mesmo jeito que você vai costurar o outro pezinho da sandalinha também. Tá, ó, vou levando aqui na mesma direção, tá vendo? Ó, levando na mesma direção. Aí, aqui, ó, nessas laçadinhas, eu faço novamente aquela laçada que é pra linha não voltar, tá? Assim, ó. Agora aqui, ó, eu já localizei aqui, ó, o aumento e um, dois, três, certo? Só que aqui eu vou ter que entrar na primeira perna aqui, ó, do aumento, tá? Ah, por quê? Porque aqui seria a quarta casinha que eu entrei desse lado aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui o aumento e eu entrei aqui, ó, tá? Então, eu vou entrar com a minha agulha aqui, ó, de baixo pra cima, ó. Assim, tá vendo? Seria a quarta casinha e vou costurar o outro lado aqui. Então, entra aqui, ó. E aí, eu abaixo, volto, abaixo, volto no mesmo lugar. E agora eu vou costurando aqui, ó.
No próximo aqui, ó. Eu vou contando, tá? Uma, duas, pra mim não se perder. Duas. Mesmo lugar, peraí. Que tá ruim pra mim. Eu fico olhando às vezes na câmera, acabo me atrapalhando. Duas. Aqui a terceira. Volto aqui no mesmo lugar. E a quarta aqui, que eu gosto de entrar na laçadinha desse ponto alto, desse ponto baixo aqui, ó. Tá vendo? Entra aqui na quarta. Aí eu pego essas duas laçadinhas aqui, ó. E volto aqui na quarta casinha. E aí eu posso arrematar já aqui embaixo, tá? E aí vou voltar pra gente unir a solinha. Bom, meninas, eu falei que eu ia unir a solinha, mas na verdade eu já vou colocar aqui a fivelinha, tá? Vou desenrolar aqui minha linha. Passar aqui na agulha. Bom, então o jeito de eu colocar a fivelinha é a mesma de sempre, né? Tem outras youtuber que ensina diferente. Tem youtuber que tá ensinando igualzinho do jeito que eu já ensino aqui no canal, tá? Então aí vai do jeito que vocês quiserem adaptar para costurar, tá? Lembrando que aqui o pininho tem que ficar pra frente. Nesse modelinho de sandalinha, o pininho tem que ficar pra frente, né? Pra aquilo que eu já expliquei. Quando passar aqui a fivelinha, né? A laça dentro da fivelinha, tem que travar o pininho. Se eu colocar ao contrário, né? Quando eu passar a puxar, o pininho arrebita. Então, se algum modelo, por acaso, porventura, eu fizer futuros, né? Que o pininho vai ser para trás, eu vou estar explicando para vocês. Mas nesse modelinho aqui, o pininho também é para frente. Então, já passei aqui a agulha, né? Então, vou passar aqui dentro da fivelinha e vou entrar dentro da primeira laçadinha aqui, ó. Que são três laçadinhas, né? Um, dois, três. Então, eu vou entrar aqui dentro da primeira. Não sei, gente. 5 anos eu luto com esse foco e não tem como. Passei uma laçadinha, volto aqui por dentro novamente. Entro no mesmo, na mesma casinha da primeira laçadinha e mais uma passada. Volto aqui dentro também. Agora essa outra volta, eu vou entrar na segunda casinha, que é na casinha do meio. Olha lá. Na casinha do meio. Passei, apertei. É, agora eu já vou entrar com a agulha do outro lado. Porém, eu vou entrar na segunda casinha do meio, olha lá, ó. Vou entrar aqui na casinha do meio, olha lá, do meio. E passo aqui e pronto. Travei o pininho. Passo novamente e agora eu já entro aqui na última laçadinha aqui, ó. Na última casinha. Deixa eu localizar o meu aqui. Ó. Aqui, ó. Entrei aqui na última casinha e puxo a laçadinha, tá? Aí vou entrar mais uma vez e entro aqui na última casinha. Então já está preso aqui a fivelinha, tá? Não tem mistério, não tem segredo nenhum na hora de prender a fivelinha. Aí eu vou arrematar aqui e vou passar entre os pontos baixos, né? Eu gosto de passar aqui uma laçadinha e dar aquele nozinho assim, né? Puxa bem e depois você entra dentro dos pontos baixos, assim, ó, para esconder a sua linha, tá bom? Eu vou esconder o meu aqui, arrematar e volto pra gente estar unindo as solinhas. Aqui, meninas, tem meninas que me perguntam, Yara, quantos que você passa? Quantos carreiros você passa aqui dentro para deixar dessa forma aqui, né? Dessa forma aqui. Ó, meninas, eu geralmente eu conto 12 carreiras. Quando eu introduzo aqui, ó, tá? Eu vou dar essa dica que já me perguntaram. Quando eu passo a correirinha aqui, eu conto 12 carreirinhas aqui para me introduzir o pino. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12. Então, eu vou introduzir ele bem aqui no meio, ó. Aí, eu puxo, introduzo ele bem aqui nesse meio, né? E puxo. Aí, eu passo o outro aqui. Geralmente, eu faço essa base com 12, tá? Aí, ó.
e deixo assim. Agora vamos unir as solinhas. Então aqui já tá a outra solinha. Vou fazer com a mesma cor, tá? Você pode fazer de rosa? Pode fazer de rosa. Ou pode fazer da cor da sua preferência que você tá fazendo o seu sapatinho. O meu é no rosinha bebê, né? Então deixa eu só localizar minha linha aqui, que tá uma bagunça. E já vem pra gente fazer. Então, sabemos que para fazer a laçadinha ficar para cima, eu tenho que começar com a marcação da solinha que vai ficar embaixo, né? Então, ó, ele vai ficar assim. Ah, Guiara, eu não sei como vou fazer para localizar. Então, você já coloca como se elas fossem ficar unidas, né? A parte do avesso para dentro. Então, aí você vai fazer o quê aqui, ó? Deixa elas assim. Esse é um jeitinho mais fácil que eu tava achando para explicar para vocês. Já deixa assim como se fosse unir. Então você vai contar aqui, ó. Eu vou contar cinco pontos altos depois daquela marcação aqui, tá vendo? Marcação. Um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Vou introduzir minha agulha aqui, ó, de dentro para fora e vou puxar a linha. Eu não vou fazer laçadinha ainda não. Vou só puxar a linha aqui. Aí agora que eu vou fazer a laçadinha, porque eu quero que essa perninha da que sobra de quando faz a laçadinha fica aqui pra dentro, assim, ó. Fica pra dentro pra gente esconder. Então aí você pode deixar aqui no mesmo jeitinho, você vai localizar aqui, ó, o aumento. Tá vendo aqui o aumento? Vai contar cinco casinhas. Cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. E vou introduzir minha agulha e vou puxar a minha laçadinha aqui. Então, agora aqui tá tudo na mesma direção. E aí, você já pode ir unindo as solinhas. Vem aqui na próxima casinha agora. Pega aqui a próxima laçadinha. E vou fazendo. Bom, meninas, esse aqui é o jeito que eu faço, tá? Você pode fazer colando o EVA na palmilhinha, como eu já vi. Meninas fazendo? Pode fazer do jeito que você achar melhor, tá, gente? Eu só tô aqui mostrando o jeito que eu faço, tá? Aí agora o jeito, se você já tem um jeito mais facinho, mais prático, mais ou melhor para você, pode estar fazendo, tá? Aí aqui, ó, eu tô pegando as duas laçadinhas porque eu fiz num ponto baixo relevo. Se você que fez pegando a laçadinha só de cima, então vai ficar uma laçadinha. Você vai pegar aquela laçadinha que ficou e vai unir aqui com aquelas outras duas, tá? E vai puxar, fazer o ponto baixíssimo, do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui. O meu é duas laçadinhas, porque eu fiz no ponto baixo relevo, tá? Então, aí eu vou passar aqui a minha até aqui desse lado e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, cheguei aqui do outro lado. Então, agora eu vou introduzir a minha palmilhinha de EVA aqui dentro e vou terminar de fechar, tá? Se você não quiser pôr, não tem problema. Mas eu gosto de pôr para deixar o sapatinho um pouco mais firmezinho, né? Então aí você coloca aqui dentro e quando eu chegar aqui, onde comecei, eu volto pra gente continuar. Ó, meninas, cheguei aqui no mesmo lugar onde eu comecei, tá? Ó, aqui é onde eu comecei, tá vendo? Então aqui eu vou passar mais um, no mesmo lugar onde eu comecei, eu vou fazer mais um ponto baixíssimo. Aí eu também passo mais um dentro daquele outro ponto baixíssimo, tá? Aí aqui eu já vou cortar a linha e vou puxar todo para cima, tá? E aí vou pegar a agulha 1.25, vou entrar aqui, ó, assim, entro dentro da laçadinha e puxo esse fio aqui para dentro, tá? Essa é a forma que eu faço para arrematar aqui dos meus sapatinhos. Aí, eu puxo todo ele aqui pra dentro. Tá, ó. Aí, ó. Prontinho. Agora eu vou pegar aqui a minha misturinha. Yara, o que tem nessa misturinha? Água e amaciante apenas, tá? Água, amaciante, né? E aí você vai borrifar aqui, ó. Umedecer pra você dar uma moldada no sapatinho, tá? Porque ele assim fica todo amassadinho. Mas se você não quiser usar a misturinha, é só você vir aqui arrumar ele, né? E já aí já vai ficar pronto. Ó, meninas, moldei, tá? Ó, tá até úmido ainda o sapatinho. Moldei
E aqui ele já está finalizado, tá? Aí eu vou colocar as minhas etiquetas. Tá vendo? Eu colo com cola de silicone. Ó, essa daqui eu tô usando essa agora aqui, ó. Cola de silicone. Tá? Eu coloco cola de silicone, né? Eu tenho uma pinça, velho, aqui que eu uso para me auxiliar na hora de tá colando, né? A etiqueta, ó. Vou passar cola de silicone aqui. Cola de silicone, cola fria, né? Aí eu seguro aqui, ó. E vou colar aqui. Aqui, meninas, eu não sei vocês, né? Mas eu gosto de colar a etiqueta para as mesmas direção, mesmo que é pé direito e pé esquerdo, eu gosto de colar elas para a mesma direção, tá? Olha lá, ó. Deixa eu passar cola aqui na outra. Eu não sei. Isso foi uma vez eu olhei na minha sandália e eu vi que o nome da empresa tava assim, ó, para a mesma direção, entendeu? No sapatinho. Então eu gosto de colar assim também, na mesma direção que eu digo assim, ó. Olha lá, ó. Pé direito, pé esquerdo e as etiquetinhas pro mesmo lado, tá? Então, ó, o meu eu gosto assim, gostei dela assim, sem enfeite nenhum na parte de cima. Mas você pode fazer, colocar o enfeite que você quiser, tá? Você pode colocar pérola, strass, florzinha, o que você quiser aqui na frente você pode estar colocando, né? Ou aqui na tirinha, fica a critério de vocês. O meu eu gostei dela assim, né? Porque como eu sempre falo, eu gosto de um acessório ou outro, não tão muito emperequitado, né? Gosto bastante de estar deixando valorizar o crochê, né? Aqui é o crochê, tem um acessóriozinho de strass, né? Que é a fivelinha. Mas se fosse de botão, ia ser um botãozinho pérola ou um botãozinho de camisa, né? A minha etiquetinha. Aí ficou dessa forma aqui, gente. A coisa mais linda. Eu adorei essa alpargatazinha, tá? Então, meninas, espero que vocês tenham gostado. Façam, se vocês fizerem aí, tá? Quiser postar no meu grupo do Facebook lá pra mim ver. Façam em várias cores. Eu tô imaginando ela já na cor vermelha, já tô imaginando ela na cor preta, né? Ó, se vocês quiserem usar a minha hashtag lá no Instagram, hashtag Yarinha Nascimento, tudo junto, tá? E aqui é o Instagram do canal, arroba canal.yarinha.nascimento. E aí, se vocês quiserem marcar o canal no Instagram, tá? Eu tô lá direto olhando as publicações de vocês. Tá certo, meninas? Então, um beijão, fiquem todas com Deus. Espero ver mais modelinho aí, tá? Com esse calcanharzinho. Então, quando você fizer o modelinho, posta lá no meu grupo do Facebook, grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Aí você coloca lá, Yarinha, calcanhar da sandalinha de um e à frente de outra sandalinha, tá? Então, isso aqui você pode adaptar para qualquer sandalinha, né? Qualquer modelinho de sandalinha, você pode estar adaptando esse calcanharzinho. Então, um beijão, meninas. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.